Bom dia, pesada. Bom dia, meus amigos aí do das minhas redes sociais. Olha aí, ó, como é que tá as obras aí, ó. Você está na região de Seminário, Curitiba. Na General Mário Tourinho, ó. Tá assim, ó, falta pouco. Mas eu acho que falta pouco, né? Agora aqui só fazer o asfalto do lado direito, fazer a escavação lá, né, que eles estão fazendo lá, que tem aquela escavadeira. E colocar a ponte em cima, né? É uma ponte que vai em cima, acho que é uns pré-moldado, acho que vai em cima. Vamos passar lá perto, nós ver. O problema é que esse pé de breque aqui tá no pé de breque mesmo, ó. Esse é o verdadeiro pé de breque. Vou botar a marcha aqui que não vai isso. Vai perder o embalo. Olha aí como é que tá. O pessoal trabalhando, né? Aqui vai ser tudo escavado aí, ó. Escavação vai baixar lá embaixo, ó. Tão fino de lá pra cá, ó. Olha aí, continuando aí, ó, não sei se aqui vai dar pra vocês verem, ó. Aqui é onde vai passar a rua aí, ó, Avenida Nossa Senhora Aparecida. Aqui em cima vai ser colocado então aí, ó. Tá aqui do lado esquerdo aqui, ó, vai ser colocado aqui, ó, os pré-moldados. Em 300 metros, entre na rotatória feito... e tome a segunda saída para a Avenida Presidente Arthur S. Bernardes. Depois vai ser feito por cima, né? É... Esse ano acho que não acaba, não. Vai ser difícil acabar esse ano.